Oiê, gente linda, tudo bem por aí? Essa daqui é a Nina e ela vai me ajudar a ensinar para vocês esse rabo de cavalo super fofo, bastante estiloso, com um coração ou uma borboleta, depende do seu ponto de vista. Não se esqueça de compartilhar o vídeo, se inscrever no canal. Para você que está chegando agora, ative o sininho para receber todo sábado uma novidade. E não sai daí não, que eu volto já já para te ensinar. Começando, é só fazer um rabo de cavalo. Depois, você vai separar uma parte desse rabo de cavalo, não é na metade, é uma parte menor, aqui embaixo e em cima, ó, abrindo assim, tá? Essa parte menor nós vamos passar por dentro do elástico de baixo para cima. E para isso eu vou usar um passa-cinta ou passa-fita. Ó, coloquei o passador de baixo para cima. Agora eu vou puxar a mecha menor por dentro do passador e vou trazer o passador por dentro do elástico de baixo para cima. Ele vai ficar assim, olha, por cima do elástico. Você vai dividir em duas partes iguais, vai separar uma parte pequenininha em uma das metades. Vou chamar de metade número 1 e metade número 2. Então, peguei a metade número 1, separei uma parte fina, divido em três e inicio uma trança normal, aonde eu vou embutir mechas muito finas aqui da metade número 1. O que fizemos aqui, faremos na metade 2. Gente, vou contar para vocês. O meu deu errado, mas o seu não vai dar. E eu vou explicar por quê. A importância de repartir aquela parte de cima bem ao meio, com o mesmo tanto de cabelo para os dois lados. Aqui tinha mais cabelo, ficou grande, e aqui menos cabelo, ficou menor. Então as pontas aqui, ó, tá vendo? Ficou um lado maior do que o outro, mas o seu não vai ficar assim, que eu sei que você vai repartir esse cabelo direitinho. E assim você pode ou deixar esta parte assim para fora, ou amarrar as duas aqui embaixo, e deixando o rabo de cavalo mais à mostra. Enquanto eu amarro aqui, que eu vou deixar o meu para baixo, vou mandar beijo. Eu quero mandar beijo para Sandra de Paulo Afonso, na Bahia. Sandra, um beijão para ti, muito obrigada.
Um beijo para Eliana Gonçalves, de Curitiba, no Paraná. Ela mandou a foto da trança dela que eu tô pondo aqui do lado. Eliana, obrigada pela sua participação. Um beijão e continue aí com a gente, tá? Prendi as duas partes aqui embaixo. Eu posso soltar ou não esses elásticos. Trago o rabo de cavalo. E pronto, ficou ajeitadinho. Muito lindo, né? Até torto ele fica bonito. Não esqueça de deixar o seu like aqui embaixo, compartilhar o vídeo e se inscrever no canal. Um super beijo e até a próxima!